Você já comprou em algum lugar com atendimento personalizado? Ou entrou naquela loja que tem aquele cheiro específico? Ou até mesmo comprou em alguma loja que a tecnologia ajudou a facilitar a sua compra? Se respondeu sim a qualquer uma delas, você já vivenciou o varejo 4.0. Vamos entender melhor o que é isso? Fique por aqui, porque o Propag vai te explicar agora. Conhecido como Nova Era do Varejo, o Varejo 4.0 é a combinação de tecnologia e inovação com foco no consumidor. Essa nova fase do varejo está muito associada à transformação digital e às novas tecnologias que têm surgido no mercado. Essa aproximação digital com o varejo foi muito impulsionada pela pandemia, já que a necessidade do crescimento do digital se tornou uma realidade para muitos negócios. E hoje se tornou o foco das estratégias no varejo. Aqui, o consumidor passa a ser o protagonista. É ele quem dita as regras do jogo. As empresas passam a construir vínculos significativos de confiança com o seu consumidor, num conceito em inglês chamado Customer Centricity. Nesse modelo, para que o cliente esteja no centro, é importante que aconteça uma jornada de compra conectada e focada na melhor experiência para ele, oferecendo diferenciais competitivos. Dessa forma, essa marca passa a ser o top of mind desse cliente, e ele passa a fidelizar com ela e até mesmo pode se tornar um defensor da marca. E essa estratégia no foco do cliente através da tecnologia acontece somente no varejo digital, como nos e-commerces? Não. Ele pode se estender para o físico também. As tecnologias podem ser estendidas e conectadas numa experiência chamada de Omnichannel, que é quando as estratégias do online e offline são muito bem amarradas e o consumidor sente sua experiência de compra como uma continuidade entre o real e o virtual. Bora entender isso com o case? Uma mulher que tinha cadastro online em uma loja de bolsas colocou no carrinho um produto e não concluiu a compra. Certo tempo depois, seu marido foi comprar um presente para ela e foi até a loja física, porque sabia que ela gostava dessa marca. A vendedora perguntou se ela já tinha um cadastro, e ele disse que sim e passou os dados dela. Como os dados informados já tinham autorização de consentimento prévio por parte da esposa, a vendedora conseguiu acessar o sistema e entender o perfil de compras da sua cliente. Ela viu que havia uma bolsa que ainda não tinha tido a compra finalizada, então foi essa a sugestão de presente que ela ofereceu para o marido. E sim, ele foi lá e comprou a bolsa. Imagina a reação da esposa ao ganhar a bolsa que eventualmente ela se interessou e acabou não comprando. Com certeza isso gerou uma experiência positiva e de encantamento, o que aumentou o vínculo dessa consumidora com a marca. Isso só foi possível graças às ferramentas que permitem acessar dados e personalizar a experiência de compra. E lembrando que os dados só podem ser utilizados se o cliente der o consentimento antes. Nesse caso específico, essa experiência começou do digital para o físico, mas não existe uma regra, ela pode acontecer do físico para o digital, somente no digital ou somente no físico. Vai depender da estratégia utilizada por cada marca ou empresa. Então vamos entender que tecnologias e dados são esses que podem ajudar a montar essas estratégias do varejo 4.0? Segundo dados, entre as principais características desse novo modelo de fazer negócio estão no uso das tecnologias para otimizar infraestruturas e serviços, com o uso de multicanais e multiplataformas integradas com diferentes canais de vendas e redes de comunicação direta com os clientes, como um chat no site, um telefone, WhatsApp e muito mais. E através de coleta inteligente e personalizada de dados, utilizando dessas informações para tomada de decisões mais nichada e produtiva. Agora que você já sabe conceitualmente como as tecnologias podem ser aplicadas no varejo, vamos entender como isso funciona de forma prática? Vamos a alguns exemplos do que pode ser feito para integrar a tecnologia na experiência de compra. O primeiro é bem simples de aplicar. É através da disponibilização do Wi-Fi mediante a um preenchimento de cadastro do cliente. Com isso, além de oferecer um tratamento diferenciado para esse cliente, que vai ter uma boa experiência naquele momento, será possível também coletar dados para que se estabeleça um relacionamento mais duradouro, que pode acontecer via e-mail, SMS ou outro canal de acordo com o que foi solicitado no cadastro. O segundo é através de aplicativo com geolocalização. Essa ferramenta envia notificações para o cliente quando ele está nos arredores do estabelecimento. Isso pode ser uma oportunidade para oferecer uma promoção, por exemplo, e atrair esse consumidor. O terceiro são os beacons. São bem similares com os anteriores, mas aqui ele funciona melhor em ambientes fechados. São aparelhos de proximidade que emitem informações por Bluetooth nos smartphones cadastrados. Com isso, é possível medir quanto tempo o cliente permaneceu no estabelecimento e qual foi a jornada dele, criando conexão para vendas futuras.
Por exemplo, se o consumidor está há muito tempo na parte de casacos da loja, é possível enviar a ele uma notificação com outras opções de produtos similares, que também estão disponíveis ali na loja. A utilização dessa ferramenta tem sido muito utilizada no varejo dos Estados Unidos. Aqui ainda não se tornou tão comum por enquanto. Vamos agora para o próximo, a internet das coisas, que são aqueles objetos conectados à internet, como as pulseiras que facilitam o pagamento. Um exemplo é o cliente bipar o produto que tem interesse para inserir ele no carrinho. E ao sair da loja, o pagamento já foi efetuado automaticamente. Isso tem sido mais utilizado lá fora, como é o caso da Amazon Go. Isso facilita muito a experiência do cliente. Imagina só, não precisar pegar uma fila enorme no mercado. O próximo é a inteligência artificial e Big Data, que ajudam a coletar dados e criar campanhas mais personalizadas de acordo com o perfil de cada cliente. Além disso, tem também as ferramentas de CRM, que é um sistema de gestão focado no relacionamento com clientes e vendas. Entre outras coisas, ajuda a estabelecer as bases dos clientes através do funil de vendas, para uma campanha, por exemplo. Então, quando for pensar numa comunicação, ela vai ser muito mais direcionada, com temas ou produtos que sejam de interesse daquela pessoa. Isso evita dela receber inúmeros e-mails de uma loja e acabar se descadastrando, por exemplo. Outro exemplo é a realidade virtual, uma tecnologia que permite melhorar a experiência do cliente. Ela vem sendo muito utilizada, por exemplo, no ramo de imobiliários, decoração e empreendimentos, porque você consegue fazer uma simulação através da realidade virtual. E por fim, o User Experience, mais conhecido por UX. Ele é muitas vezes associado para e-commerce e construções de sites, para que a trajetória do consumidor seja a mais amigável possível. Mas o conceito é bem mais abrangente do que isso, e pode ser usado para pensar toda a jornada e experiência do usuário. Por exemplo, quando uma marca tem determinado cheiro e fica na memória das pessoas por associação, ou quando pensa na disposição das vitrines, seja ela online ou nas lojas físicas, isso também é pensar na experiência do usuário. E tem muito mais. Essas são apenas algumas das diversas possibilidades de ferramentas tecnológicas que já existem hoje. A tendência é que essa combinação de tecnologia e varejo continue acelerando e que a experiência do consumidor, cada vez mais, vá evoluindo e se transformando em novos hábitos. E o varejo caminho para uma versão 5.0. Para saber mais sobre essas mudanças do varejo e do digital, siga o Propague, porque aqui a gente vai continuar acompanhando todas essas transformações e te contando tudinho. Então já sabe, se inscreva no canal, ative o sininho e não perca nenhum conteúdo. Eu fico por aqui, até a próxima!